Space. Blue Space. Bolsonaro tá, o cachorro morreu ontem. Ah, eu... Essa
stripper, ela. Olha, a Magali tal, né? Igreja Evangélica. Mas essa aí, ela é meia puta, não, essa. Mara, você também já foi puta, para. Tá boa! E a tribote, você mostrou até o útero. E aquela história que você mamava os Silvio Santos? Vai bombar, bombar, pode bombar. E bombar, tem bombar. Esse é ela. Tem um vídeo, viu? Tem a da igreja, né? É melhor falar que você vai pra Caruaru.
on my back at least. Quando il genere presente qua a Nasi, allo polizia che l'ha, allo riuscito di so, e su dietro il vero e il suo, le mie cosite.